Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui no Minas Tênis Clube, clube que eu conheço, que eu participo e que eu tenho muito prazer em estar aqui hoje entrevistando o presidente, nosso Ricardo Santiago, pelos 82 anos do Minas Tênis Clube. A história do Minas passa, os ex-presidentes são quase todos atletas do Minas, né? Ex-atletas, né? E eu também fiz parte do tricampeonato brasileiro, do voleibol, ganhamos. Naquela época foi a época áurea do Minas Tênis Clube no voleibol, né? Eu tenho o orgulho de ter participado com grandes atletas, com Pelé, Henrique, Urbaninho, meu irmão também. Fizemos aí história no clube também como atletas e agora como dirigente. Esse é o primeiro ano meu, já tenho 16 anos como diretor. Então a gente está dando sequência na história, nessa história vitoriosa do Minas, né? Que é passar de geração por geração com ex-atletas e excepcionais dirigentes. Aí o reconhecimento daqueles que fazem pelo Minas, que leva o nome do Minas aí para frente. A homenagem hoje são o quê? Atletas, são conselheiros, são dirigentes? Normalmente a gente premia os atletas de destaque do ano, né? O escudo de ouro vai para o profissional. Escudo de ouro, né? O escudo de ouro vai para o profissional mais antigo. E nós estamos, esse ano, homenageando o João Lúcio, que foi um ex-vice-presidente, né? Na época do Coros Monadjemi como presidente, e nós escolhemos ele como um homenageado dessa noite. São quantos associados hoje o Minas, nas três unidades? São 82 mil sócios, entre dependentes e titulares. Né? Hoje o Minas Tênis Clube, com certeza, é o maior clube do país. Tá? A gente conta com profissionais de mercado, o Minas é extremamente profissional. Contamos com auditoria interna, auditoria externa, nosso balanço é auditado como uma empresa de grande porte. Enfim, a gente trabalha no mundo corporativo, a gente trabalha como uma grande empresa. Parabéns para você e toda a sua equipe aí. Muito obrigado. Ok, obrigado. Boa noite. Bem, Sérgio Bruno, presidente do conselho. Essa semana mesmo eu aqui com meu filho de 7 anos, vendo como é que o tempo passa e olhando essa obra monumental aqui, realmente você foi um homem de coragem dentro desses 82 anos aí. Paulo, realmente é uma satisfação, né, quando a gente enfrenta, né, como eu resolvi, né, na época. Eu estou aqui na diretoria do Minas desde 1971. E eu costumo dizer que essa é a minha segunda casa. Minha mulher fala que é a primeira, mas a gente vai levando, né? Mas, enfim, eu fui criado aqui dentro. Esse clube é parte da minha vida, né? Muito do que eu sou, eu devo ao que eu aprendi aqui dentro. E essa obra aqui realmente foi um negócio que, na época, muitas pessoas não acreditavam que a gente podia fazer, mas eu tinha plena convicção, não só por conhecer, né, o potencial que o Minas tinha e saber também que esse era o futuro do clube, né? E hoje, felizmente, né, o Minas está aí, praticamente a obra toda pronta, faltam pequenos detalhes e hoje a gente se orgulha de ser modelo de clube no Brasil. Né? Com pujança também no incentivo aí ao futuro de novos atletas, independente daqueles que já honraram e levar o nome do Minas pelo Brasil afora, não? Claro, né? A gente hoje, nós temos aí uma play de garotos, né? São quase 7 mil meninos que estão nas nossas escolas de esporte. O total das nossas escolas de esporte são quase 20 mil pessoas, né? Então, nós somos maior do que a grande maioria das escolas aqui de Minas Gerais. E isso, como eu disse, é uma tradição nossa. E a gente vai continuar fazendo isso porque a gente sabe muito bem o que é que o esporte pode fazer na formação de uma pessoa, principalmente da nossa juventude. Prazer, querido. Parabéns aí para você e toda a diretoria. Obrigado, Paulo. É um prazer ter você aqui conosco. Obrigadão. É uma honra muito grande. Essa é a honraria maior que um associado do clube pode ter. Então eu estou vindo aqui muito satisfeito pela honra de receber esse escudo de ouro do Minas Tênis Clube. A gente dá uma parte do tempo da gente para o clube, mas tem que haver um revezamento natural. E a gente fica conhecendo bem o clube quando exerce cargo de gestão efetiva, né? E
dá mais bagagem para ser um bom conselheiro. Primeiro é o reencontro, né? E o sentimento que eu tenho é de gratidão. Minas sempre foi, né? Durante um grande tempo, grande parte da minha vida, a minha família, a minha casa. E é muito bacana retornar a Belo Horizonte, a esse clube que tenho tanta paixão, tanta gratidão, para viver esse momento também de reconhecimento.